Então, vamos lá fazer a base de saio, tá? Com essa base que eu vou fazer agora, não é que você já possa recortar o papel e fazer a sua saia, não, tá? Isso aqui é só a base para você fazer modelos de saio, tá? Então, para começar, a gente precisa fazer uma linha de apoio. Então, para isso, nós vamos usar o esquadro, marcar bem os lados do papel, esquadrar certinho e aqui por dentro do esquadro fazer uma linha. Então, essa é a sua linha de apoio. Ela já está retinha e você já está bem esquadrado para começar a linha da cintura. Para a linha da cintura, você vai pegar o valor da sua cintura, a medida da sua cintura. Ah, não, antes disso, é melhor traçar a linha completa, né? Desculpa. Porque eu só tracei uma linha pequenininha ali, né? Então, vamos esquadrar bem e fazer uma linha maior. Pronto. Agora sim. Você pega a medida da sua cintura, divide ela por 4, e aí pega esse valor dividido por 4 e marca na sua linha de apoio. E aí pode apagar o resto da linha de apoio, que não vamos precisar desse restinho aqui da linha, não. É bom apagar para não ficar bagunçado, né? Então, eu não vou dizer as minhas medidas aqui para não dar confusão, tá? Então, o ideal é eu sempre ficar falando assim, né? A sua medida dividido por 4, né? Agora, nós vamos fazer uma segunda linha, que é a do quadril. Então, nós precisamos usar agora a medida da altura do quadril. Então, você vai pegar essa linha da cintura que você marcou e vai até a medida da altura do seu quadril. A medida mesmo, não é dividido por nenhum valor não, tá? Você pega exatamente a medida do seu quadril, da altura do seu quadril, e aí marca. Vamos fazer uma terceira linha, que é a linha do quadril, bem esquadrada. Não faz com régua só, sem ser esquadro, tá bom? Porque senão a linha pode descer ou pode subir. Com esquadro não, ela vai ficar exatamente certa. Aí você vai pegar a medida da largura do seu quadril, vai dividir por 4 também, igual a cintura. E aí você marca o valor da medida do seu quadril dividido por 4, você marca nessa linha do quadril. Agora, nós vamos fazer a terceira linha, que é a do comprimento da saia. Então, você vai pegar o comprimento da altura que você quer da sua saia, você vai pegar aqui da linha da cintura e vai descer o comprimento que você quer. Eu gosto muito de saia abaixo do joelho, mas isso fica a critério de vocês, né? Aqui pode fazer de qualquer altura. Novamente, vocês vão pegar o esquadro, marcar bem do lado do papel e aí façam a terceira linha. Essa terceira linha vai ter a mesma largura do quadril. Então, o mesmo valor que vocês marcaram aqui, vocês vão marcar embaixo, que é a largura do quadril dividido por 4. Então, vou marcar aqui o meu valor. Eu vou apagar essa sobra aqui da linha.
Então, o que é que nós temos que fazer agora para terminar a nossa base? Nós temos que unir esses três pontos. Para isso, você usa a régua de modelagem alfaiate 2 para fazer. Essa régua, ela tem setas e a numeração dela é essa aqui é número 1, essa é número 2, essa aqui é número 3. Eu risquei aqui esses números para poder me lembrar depois. Eu também fiz a marcação aqui atrás, no mesmo lugar. Ó, 3, 2, 1. E às vezes a gente precisa usar o esquadro pelo avesso também, tá? Então, vamos lá. Nós vamos usar pelo direito mesmo. Aqui, como a cintura é bem mais estreita que o quadril, nós vamos pegar dessa curva maior, da seta 3, para cá. Se não fosse isso, se a pessoa não tem a cintura tão mais estreitinha, tão mais fininha que o quadril, então o ideal é pegar do número 2, da seta do meio, tá bom? No meu caso, eu vou pegar da 3, porque eu tenho uma diferença bem grande da cintura para o quadril. Então, você encaixa aqui a seta no ponto da cintura e encaixa aqui embaixo no lado do quadril, na marcação do quadril. E aí faz a reta. Então, fiz a reta daqui para cá. Agora, nós vamos unir o ponto do quadril com o ponto do comprimento. Basta traçar a linha reta, sem curva. Lembrando que isso aqui é uma base, né? Não é um modelo de uma saia. Isso aqui é a base para você fazer a saia. Então, nós terminamos a base da frente da saia, ok? Então, marcamos aqui 1/4 da cintura. Marcamos a altura do quadril, aqui marcamos 1/4 da largura do quadril, depois pegamos a altura do comprimento que você quer da saia e aí marcamos aqui na mesma medida do quadril. Depois, por último, fizemos a união dos pontos, pegando aqui a curva maior da régua alfaiate 2, mas se a cintura não for tão fininha, você pega da seta do meio e não a da curva. E daqui pra cá, basta fazer uma linha reta, tá bom? Então, essa é a base de saia à frente, tá? Base frente de saia, tá bom? Então, depois eu vou fazer também a parte de trás. Então, espero que vocês tenham gostado. Eu tô fazendo esses vídeos para eu não me esquecer como é que se faz, porque eu tô fazendo o curso agora. Então, não me custa nada compartilhar com vocês também. Então, o próximo vídeo é as costas, a base das costas da saia, ok? Então, tchau, tchau.